horas e 45 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer agora para você que tem do outro lado o nosso quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub, alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. E no nosso quadro de hoje a gente vai trazer uma história de solidariedade, de necessidade. Uma menina de 16 anos tem uma doença degenerativa e precisa ir para a Tailândia para fazer o tratamento. O custo do tratamento dela de saúde chega a 150 mil reais. Vamos conhecer um pouquinho a história dela? Quem foi lá conferir e vai contar a história dela para a gente é o Fred Rocha e Davis Alberto. Vamos acompanhar aqui na tela? Uma garota cheia de saúde. As boas lembranças são de um aniversário em uma igreja, de quando ainda era criança, época que guarda várias fotos. A infância feliz ficou no passado. Hoje, aos 16 anos, Ingrid vive em uma cadeira de rodas. Foi a mãe dela que percebeu que havia algo de errado. Foi a partir dos 7 anos dela de idade e a gente percebeu a dificuldade na visão, o tremor nos olhos, né, o nistagmo, e assim apareceu também a dificuldade dela para andar, a se equilibrar, caía demais. Há cerca de 3 anos, a garota perdeu os movimentos das pernas. Aqui em Manaus, os médicos chegaram a aplicar nas pernas de Ingrid a toxina botulínica, substância tradicionalmente conhecida como Botox, que prometia quebrar a rigidez dos membros inferiores. Mas isso acabou não acontecendo. Agora, a menina precisa de fato de um tratamento eficaz, que é feito na Tailândia e custa 150 mil reais. É um tratamento realizado com células-troncos. E ele surte um efeito regenerativo e ele tem um efeito também que ele pode retardar a progressão da doença, né? Ele pode devolver o controle motor dela, pode estabilizar esse movimento involuntário da visão, pode devolver as forças da perna dela. Ingrid chegou a ir 3 vezes à Fortaleza na tentativa da cura, mas em vão. E até pouco tempo, a família estava em busca de um diagnóstico mais preciso da doença. Desesperado, o pai de Ingrid se demitiu para usar o dinheiro em um exame de 11 mil reais. Mas de última hora, o governo resolveu ajudar. Um dia antes dele receber a rescisão dele, saiu do processo da Suzana, ligaram dizendo que estava sendo autorizado o pagamento, né, do exame, que era para a gente ir lá realizar na clínica aqui em Manaus. O resultado foi preciso e apontou uma adrenoleucodiscrofia, que é uma doença neurodegenerativa, progressiva rara, que ataca o cérebro, outros órgãos e membros do corpo. O diagnóstico veio junto com a notícia de que Elimara, mãe de Ingrid, estava grávida de 4 meses do 4º filho. Com o dinheiro da rescisão, cerca de 5 mil reais, o marido da dona Elimara decidiu aumentar a casa, primeiro para dar mais comodidade a Ingrid, e segundo porque eles estão à espera de uma criança. Mas até então, eles não tinham descoberto este novo tratamento. Se tivesse vindo antes, estava tudo guardado para somar com tudo que ainda vai entrar em nome de Jesus. A família ainda não conseguiu arrecadar um tostão sequer para o tratamento. E a mãe tem medo que o pior aconteça. Quando ela está debilitada, ela sofre muito, ela tem crises nervosas, o corpo dela todo fica trêmulo. E ela diz: mãe, segura minhas pernas, mãe, que não está conseguindo parar de tremer. Abraço ela. E até ela tentar se acalmar novamente. E nós temos medo, numa dessas crises, a gente perder ela. As lágrimas que escorrem no rosto de Ingrid são um misto de angústia, tristeza e medo. Não posso fazer nada. Eu me sinto mal. A dificuldade na fala denuncia a gravidade da doença, que progrediu bastante nos últimos anos. A luta é pela vida e o maior inimigo é o tempo. E eu peço
que quem estiver assistindo essa reportagem, não olhe para minha dor como mãe, mas olhe a minha filha como uma jovem, como uma criança que tem sonhos, sonhos de voltar a andar. Mesmo sem saber o que vai ser do amanhã, Ingrid sonha em voltar a fazer o que mais gosta. Dançar para Jesus. Para isso, ela conta com o apoio dos irmãos de 6 e 12 anos e também com a sua solidariedade. Gente, olha só. A gente tem um grupo aqui do nosso WhatsApp e ontem eu estava vendo os comentários dessa edição que foi feita à tarde, né? E eu estava lá conversando sobre todo esse drama da Ingrid. E é importante como a gente se compadece dessa história dela e ver o que é a necessidade de cura, né? A família está triste e sabe o que me chamou muita atenção nessa história toda? O sorriso da Ingrid. Apesar daquele momento em que ela chora, porque ela se cobra. Ela diz assim, eu me sinto mal porque eu não posso fazer nada. Ela ri muito também. Ela demonstra esperança. Eu acho que é essa a palavra, sabe? Ela demonstra esperança com o sorriso dela. Confiança na solidariedade das pessoas e na ajuda que cada um de nós podemos dar para a Ingrid. Olha só que imagem, né? Olha só o que é uma pessoa com um coração enorme. Olha só, ela nem imaginava o que estava por vir ainda, né, Ingrid? Neguinha pequenininha, linda ali dançando, nem imaginava ainda a força que ela ia precisar contar com a família inteira para poder vencer essa dificuldade que é essa doença degenerativa. É uma doença que vai maltratando a Ingrid, maltratando a família dela toda aos poucos, né? Porque aos pouquinhos a gente vai vendo a dificuldade que ela tem em fixar o olhar, você vê que ela fica com o olho intermitente ali, ela fica com a dificuldade de fixar o olhar, dificuldade de andar e tantas outras dificuldades dessa doença degenerativa. E a mãe falou, é um tratamento de células-tronco que ela precisa fazer na Tailândia para poder tentar retardar a progressão da doença e, quem sabe, ficar bem para poder voltar a andar e dançar para Jesus, como ela diz aqui. Nesse momento a gente vê o que é a esperança do rosto das pessoas. E principalmente o que me marcou muito nessa reportagem foi o sorriso dela. Ela ri o tempo todo, ela é uma criança que está vendo ali a dificuldade dos pais e a gente pode ver que ela tem felicidade no sorriso dela e felicidade no olhar dela. Como fazer para ajudar a Ingrid? Os contatos estão aqui na nossa tela, 992-30-99230-5616, 982-426993. Para ajudar com doações, para ajudar financeiramente, para ajudar a manter esse sorriso, gente. Olha só que sorriso. Olha que sorriso lindo esse. Para manter esse sorriso, para dar um pouco de esperança, para que a Ingrid possa, pelo menos, ter a convicção de que pode voltar a andar. Ou, se não conseguir voltar a andar, que a doença dela seja retardada para que ela fique mais tempo aqui com a família, mais tempo curtindo a mãe e possa ver o rostinho do irmãozinho, né? Que a mãe está com o bebezinho, está grávida de 4 meses e para ela poder ver o rostinho do bebê e do irmãozinho dela. Hoje o nosso quadro Saúde Nota 10 traz isso. Um apelo à solidariedade. Conta a história emocionante, que é a história de vida da Ingrid e da família dela, e faz um apelo à solidariedade, que todos nós temos no nosso coração. Telefone para contato, você que é empresário, você que é comerciante, você que tem um pouquinho mais do que a família da Ingrid, que tem aquele dinheirinho ali do FGTS, muita gente sacou o FGTS, que não sabe aí o que vai fazer com o FGTS, pagou algumas contas, sobrou alguma coisa, dá para quem está precisando de tanta ajuda nesse momento, que é uma jaúda de saúde. Pode ajudar com a casa, você viu que a casa está no grosso ainda, está só no tijolo, no cimento. Quem é empresário, dono de material de construção, mesmo que seja uma loja de material de construção pequenininha, aí eu estou vendo aqui o Nelson, que foi o Nelson que editou o material, comentou muito no nosso WhatsApp, que está ali o nosso editor. Então, todo mundo muito comovido com a história da Ingrid. Então, quem puder ajudar com qualquer coisa, não tem dinheiro?
tem um objeto, tem roupinha de criança, tem fraldinha, que bebê precisa muito nesse momento, ajudando a família da Ingrid. E indiretamente a gente também está ajudando a Ingrid. Está ajudando a Ingrid a ter uma vida melhor, uma vida digna, uma vida com condições para manter no rosto dela aquele sorriso lindo que ela tem, né? Então o telefone para contato é esse, 992-305616 e 982-426993. Gesi é o nosso editor, né? Põe a imagem dela sorrindo aí, Gesi. Põe a imagem dela sorrindo, porque a Ingrid tem uma lição para mandar para a gente. Apesar de toda essa dificuldade que a Ingrid está passando e de chorar assim, porque ela se cobra de não poder fazer nada. Você já faz muito, Ingrid, só fica sorrindo. Sorri, só sorri. Sorrindo já tá bom, tá? Só sorrindo já acalma um pouco o coração da tua família e acalma o nosso coração também. Que a gente está vendo aqui o que é essa pessoa, uma pessoa com um sorriso desse lindo. E eu tenho certeza, você que está aí do outro lado, que está vendo o sorriso da Ingrid, que está vendo uma pessoa forte, uma pessoa vitoriosa já desde já. Porque só é manter o sorriso numa dificuldade como essa, já merece nossos aplausos. E olha, dizer pra você, viu? Tu já é forte, gata. Ingrid, tu já é forte. Já é forte, porque já tá segurando uma onda que tem muita gente que não consegue segurar, viu? Já tá segurando uma onda enorme e tem um sorriso lindo. Vai conseguir sim. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir um monte de doação pra você fazer esse tratamento lá na Tailândia. 11 horas e 57 minutos. Esse foi mais um quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. E aí, nessa hora, a gente tenta mudar aqui um pouco de assunto, né? Mantendo essa alegria da Ingrid. O que foi isso? Foi um trovão? Foi? Apertou no botão errado, foi, Ricardinho? Foi, né, minha filha? Vamos lá! Lei de Nascimento, reverso 92, seu jeito reverso de ser. A gente tem aqui um vale compras no valor de R$100. Para participar é tão fácil, minha gente, muito fácil. Você vai ligar para 3307-3950 e dizer assim: eu quero participar da Reverso 92, meu jeito reverso de ser, seu jeito reverso de ser. Nós temos duas lojas da Reverso 92, Shopping São José e Grande Circular. Enquanto você liga, a gente vai para o intervalo e volta já já. Não sai daí não, hein? Sai daí não!